Aí galera, já tirei o radiador. As correias, né? Vou tirar o. Eu ia tirar a bomba d'água, mas não vai precisar, galera. Não precisa tirar essa tampa aqui, ó. Vamos tirar essa polia. Tem que soltar essa porcona também, galera. Pra nós poder tirar essa tampa e ver qual a engrenagem que tá. Que quebrou os dentes. Certo? Aqui tá aqui, né? A parte das camisas, pistão. Depois eu vou ver se eu dou uma brunida nesses pistão. Vamos tirar também ele, né? Eu quero fazer uma troca de anéis e dependendo a gente dá uma brunida nesses pistão, senão nós troca, né? Eu tenho seis ali também, seis pistão ali, que é quando nós põe eles. É duro que vai mexer, aí é duro, né, galera? Aí é mais gasto. Então, qualquer coisa é só trocar os anéis, dar uma brunida e bronzino e bora trabalhar. Dá pra durar mais uns anos aí, né? E mais pra frente, Deus abençoe, né? Vai ver se faz ele inteiro ou pega outro motor, né? Mas vamos fazer ele fazer no alcance da gente, certo, galera? Esse interculão, ó. Lembra do intercule que eu coloquei aí, ó? Tá do mesmo jeito. Parte aqui, ó. Agradecer meu amigo Japinox, galera. É que trabalho top desse homem, viu, galera? Mais de um ano trabalhando, não apertei um parafuso. Pra vocês terem ideia. Foi tudo feito à mão dele, né? E não precisei apertar um parafuso. Pra você ter ideia. Que capricho, né, galera? Coxinha, ó. Coxinha. Coxinha feita aqui pra tirar a vibração do encanamento do intercooler. Cara, 100%. 100% mesmo. Não tenho o que falar. Pra você ter ideia, não falta serviço pra ele, viu, galera? Muito serviço mesmo. O único problema, galera, que muita gente também já ligou pra ele, ele já me falou, que o pessoal pede pra fazer, mas só que o pessoal quer que manda pra ele, né? Tipo, ah, Adriano, ah, já, porque quero que faz um cano desse aqui pro meu caminhão. Mas ele não tem, galera, um cano específico assim, sabe? Não, ele não tem o gabarito. Então a pessoa tem que levar o caminhão pra ele, ou o carro, pra ele fazer na medida. O trabalho dele é tudo feito na medida, sob medida, sabe? Igual esse cano aqui, ó. Pessoal, tem muita gente que queria fazer com ele em inox, ó. Igual eu fiz. Nunca mais vai enferrujar, né? Nunca mais vai dar problema. Mas é tudo feito sob medida. Não tem como ele fazer e mandar pra vocês. Certo, galera? Tem que trazer o caminhão aqui, ou o carro, pra ele tá fazendo. Inclusive, ele tá fazendo um caminhão lá muito top, viu? Tá, ontem ele me ligou. Disse que vai fazer um trabalho muito top lá. Vou dar uma passadinha lá pra mostrar pra vocês. Beleza? Deixa eu tirar aqui agora. Esse vazamento de óleo, galera, é da bomba. Bomba injetora. Né? O problema é que agora eu não posso mexer nessa bomba aí pra tirar esse vazamento. Vai ter que largar assim mesmo. Mas pra frente nós tira ela e faz a revisão também. Certo? Daí é o óleo tudo da bomba que desce pelo coxo aqui, ó. E vem pra cá, ó. Certo aí, ó. Tem um coxo aqui, ó. Que é o coxo que fala, certo? Ele escorre o óleo aqui e desce pra cá, ó. É isso aí. Deixa eu mostrar o radiador pra vocês verem. A caixa de marcha, galera, nós vamos levar amanhã, né? Lá no Carlão. Já falei com ele hoje. Vamos tá levando amanhã pra ele. Inclusive, tô com essa peça aqui, ó. Que nosso amigo Zé lá de Mirassol, né? Tinha dado pra gente. Isso daqui é uma peça que vai aqui dentro, aqui, galera, ó. Aqui dentro aqui, diz que é pra diminuir, né? Diminuir o curso da marcha, certo? O curso é o quê? É isso aqui, ó. Né? Pra não ir tanto pra frente. Então, vai ser bem pouco. Na hora que for mandar essa marcha aqui, ó, ele já vai estar engrenado já, né? Vai ser bem, bem pertinho as marchas. E já é perto essa marcha aqui, galera. Já é pertinho. Vai ser mais ainda, né? Vai ser melhor ainda por conta do painel, né? Quando eu fiz ele torto, essa alavanca aqui, porque senão a gente engrena aqui, ó, ele bate bem no painel. Por isso que eu fiz desse modelo aí. Agora, esse daí curto, vai dar pra gente poder erguer um pouco mais a alavanca. O radiadorzão tá aqui, todo colado. Parece que foi na guerra, o bichão. A Alice que eu tava com medo, né, galera, de dar algum problema, por conta que a gente fez umas adaptações nela.
tá filé, né? Agora a gente tá vendo todo o trabalho que a gente adaptamos aí há praticamente quase 2 anos já, né, galera? Todo o trabalho a gente fez e trabalhamos esses quase 2 anos já. Graças a Deus aí tudo em ordem, né? Só gratidão mesmo, galera. E esse aqui foi lá que nós colamos lá em Patinga, lembra? Nós colamos com aquela cola lá, ó. Né, que o bicho aguentou até hoje. É. Por isso que eu tô até levando, tô andando com uma cola daquela dentro da gabina ali. Porque olha, me salvou, galera. Me salvou mesmo. Aquele dia lá nós tava enrolado se não fosse ela. Ela é daqui, ó. Certo? É daí, ó. Esse daqui, ó. Daqui é a. Essa capa da hélice. A borracha. Ela saiu fora lá, ó. E ficou raspando, sabe? Essa borracha aqui, ó. Ela saiu fora daqui, ó. Desce em volta aqui, ó. E ficou raspando aqui, ó. Cuidar isso aí também, galera. O radiador, rapaziada. O que eu vou fazer no radiador? O radiador é. Eu tô com a ideia de tirar do Jack Jr. lá. Né? Aquele radiador tá filezão. Esse radiador tá bem judiado já. Vamos tirar lá do Jack Jr. e ponhar nele. E esse aqui mais pra frente nós ajeita ele. Pra pôr no Jack Jr., né? Tira essa tampa, vareta tudo. Solda tudo, né? Deixa bem arrumadinho pra pôr também no Jack Jr. depois. Igual eu mostrei ontem pra vocês, né? O caso da. Da água no óleo foi a junta do cabeçote, certo? E é isso aí, galera. O cabeçote eu levei lá, mas estão querendo planar, né? Aí vai encarecendo muito. E é um cabeçote que eu não tô com essa ideia de gastar muito nele, sabe, galera? Que é um cabeçote que ele já tá meio cansadão já e tem. E não tá legal com esse cabeçote. Então eu quero fazer ele meio por cima, né? Mais pra frente nós trocar. Mas vamos ver o que eu faço aí. Já entrei em contato com o Léo. Vamos ver o que a gente faz. Dependendo, se não tiver jeito, galera, não achar jeito nenhum, aí eu vou ter que arrancar também do Jack Jr. e botar pra riba aí. E bora trabalhar, né? Vamos ver o que a gente faz. Eu não queria tá tirando o Jack Jr. e punhando aqui o cabeçote. Também eu acho que dá certo, né? Que ele é do 111, eu acho que dá certo também. É que a diferença daquele cabeçote, ele é prisioneiro, galera. Ele não é parafuso, quando nós tiramos. Mas eu acho que dá certo também, né? Vamos ver que a gente já pronta aí, que nós faz, galera. Beleza? Vamos soltar agora essa tampa aí pra nós ver qual engrenagem é que quebrou aqueles dentes. E aí, galera, tava aqui agora, acabei de almoçar, né? Aí eu falei, caramba, como é que eu tiro aquela poliazinha da polia grande aqui, sabe? Essa polia aqui, ó. Tem um centro ali que usa esse parafusão aqui. Inclusive tava até vazando óleo, ó, do retentor. Né? Inclusive esse daqui eu tinha ajudado uma pessoa uma vez. Tinha escapado essa porca aqui, ó. Né? E tava ali, aqui na rodovia. Eu tava vindo de carro e eu ajudei ele. Vim aqui buscar a chave, não apertou e ele seguiu a viagem. Até hoje ele não esquece, galera. Ele de Maringá. E eu tava aqui, rapaz, como é que eu vou arrancar esse negócio? Se não arrancar ele, não tem como arrancar a tampa ali, sabe, galera, das engrenagens. Aí eu lembrei, eu olhei ali no canto ali, lembrei que eu tinha feito uma peça pra arrancar isso daí aquela vez, né? Até dei umas pancadas e falei, caramba, não vai sair fácil. Eu tinha feito essa peça aqui, galera, ó, pra tirar, né? Daqui eu não sei o que é uma chapa que meu pai tinha de algum cubo, ó, né? De roda, sei lá. Daí eu tinha feito essa peça aqui, ó, né? Parafuso, os 6 parafusos aqui. E esse daqui, ele entra lá dentro, lá. Aqui você vai apertando. Vou ver se consigo filmar pra vocês verem. Aqui você vai apertando, ó. E ele vai saindo. Entendeu? Ele vai sacando, ó. Pode ver que ele tá saindo já. Ó.
Esse aqui dá trabalho, galera. Aqui ele tem um anel aqui dentro aqui, que ele é cônico, né? E aquela porca lá, aquele parafuso serve para apertar esse cônico e não soltar, né? E tem uma chaveta aí também. E daí, se não tiver ferramenta, não saca isso aqui, galera. Não saca. Pode esquentar no maçarico, mas dá trabalho. Mas tem isso aqui, ó. Facinho. Ó. Tá saindo já. Usando a chavona, meu amigo Bragueta, lá de Araraquara. Mandou o kitzão pra nós, galera. É uma benção mesmo. Abençoado. Ferramenta aqui. Tem nosso amigo também lá de Caraguá, galera, que mandou também uma caixa de ferramenta pra gente. Meu pai até hoje não esquece, rapaz. Sempre agradecendo ele aí, né? Eu vou trocar esse retentor também. Vazando bastante óleo. E eu não sei porque que eu tinha trocado aquela vez lá esse retentor. Chegou no fim já. Acho que agora sai. Aqui, galera, ó. Solta esse daqui, ó. Daqui é os mesmos parafusos que eu uso na polia, certo? É o que eu usei aqui. Agora dá pra nós tirar essa tampa, né? Pra gente ver qual engrenagem tá quebrada. Pra gente tá comprando essa peça aí, né? E agradecer o pessoal lá, galera, da Motorvoo, né? Se prontificou também a ajudar a gente aí na parte das peças. Motorvoo lá de São José do Rio Preto. Eu vou estar indo lá esse final de semana buscando as peças lá e filmando pra vocês, né? Galera, top mesmo, galera. Abençoado mesmo o pessoal lá que tá dando essa força pra gente também na parte de peça, né? Aí, ó. Olha só, galera. Tem várias, né? Várias medidas aí. Agora eu acho que sai. Justo essa peça aí, ó. Daqui eu sofri muito com essa peça uma vez aqui, hein? Mas não era esse motor, não, era o outro, galera. Rapaz, esse bicho que danou como é que fala? A patinar, né? A porca começou a soltar aqui, galera, né? Soltava aí e começava a patinar, fazia um barulhão feio, galera, essa bicha aí. E, cara, fiquei uns dois dias na estrada lá, pro lado de Inocência lá, galera, por causa desse bicho aqui, ó. No fim, eu tinha tirado cabeçote, tinha tirado um monte de coisa. Que esse tempo eu tinha o celular tudo pra filmar, mas muita coisa eu nem filmava pra vocês, galera. É muito sofrimento, misericórdia. Olha lá, tô vendo aqui o retentor já, ó. Tá meio que amassado ali, galera. Tirei a tampa, ó. Mostrar pra vocês a engrenagem que tá quebrando os dentes, ó. Isso aí, ó. Vira brequim. Aqui, ó. Ó. E o porquê tá quebrando, galera? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Já deve ter reparado aí, né, ó. Ó. Vocês repararam nessa polia? Olha aqui, ó. Tava pra cair, galera. Tava pra cair essa polia. Dá uma olhada. Olha. Daí foi um livramento, hein? Você tá doido, moço. Agora vamos.
Vamos tirar essa polia pra nós poder ver como que nós vamos sacar essa bicha aqui, ó. Né? Eu marquei aqui já. Aí, galera, vou mostrar pra vocês aqui. É que tá o... Já tirei o kart. Tirei já uma... O mancal. Vamos ver agora aqui como é que tá. Ó. Ó como é que tá as bronzinas ainda, galera. Top, né? Graças a Deus. Branquinho ainda. Cinzinha. Ó. Só benção, galera. Benção mesmo. Tava muito preocupado com essa parte de eu vir abrir aqui. Né? Essas bronzinas. Eu queria trocar. Né? Como é que tá ele? Só que... Não, tá certo. Tá certo, né, galera? Acho que tá certo. Stunner, galera. Vamos ver se dá pra... Standard aqui, ó. STD. Né? Graças a Deus, hein, ó. Fazer uma troca de bronzina, né? Uma troca de bronzina. E... Aí, galera. Já tirei o... Que eu chutei aqui. Tirei já o pistão, né? Igual vocês viram a bronzina, né? Ainda tão branquinha. Tá na hora da gente trocar. O pistão tá aqui, ó. Dá pra ver que os anéis de compressão do óleo, né? Não tá legal, galera. Tá bem em feio, né? Ó. Aí, ó. Dá uma brunida, né? Essas camisas também ficam chique. É isso aí, galera. Fazer uma troca de anéis, bronzino. Né? Trocar essa polia quebrada dos dentes. Certo? Junta. É o radiador. Se eu arrumo o tiro do Jack Jr. A caixa de marcha. Essas coisas aí pra arrumar. Beleza, galera? Eu vou passando pra vocês um decorrer aí da serviçaiada nossa aí, beleza? É isso aí. De primeira é isso aí que a gente tem pra fazer agora. Bora, galera. Bora entrar debaixo do Jack. Eita, Jack, né? Puro óleo. Pingueiro de óleo, menino. Você tá doido. Tem até prego aqui. Vamos soltar agora aquele lá. Aquela última biela. Que tá mais fácil, já tá na posição, né? Depois nós dá o tombo no motor e solta esses dois.